não ao veto presidencial. Precisamos dizer não ao veto 48. Precisamos dizer não ao veto ao artigo 8º da Lei 1581. Veto esse que trata justamente do rateio dos precatórios do Fundeb para os trabalhadores da educação desse país. Políticos não têm interesse na valorização dos profissionais de educação. Políticos não têm interesse na valorização, no crescimento e desenvolvimento desse país. Portanto, hoje mais uma vez estamos na rua dizendo não a todos os políticos que se dizem contrário ao crescimento e ao desenvolvimento de um povo e de uma nação. Temos que dizer a todos os senadores, a todos os deputados, a todos os políticos desse país que não se preocupam com a educação, que não se preocupam com o futuro de uma nação, com o futuro de um povo. A educação irá resistir. A educação é resistência. A educação não se cala. E mais uma vez estamos dizendo não. Não só em Belmiro, como em todo o país, em toda Alagoas. Não ao veto. Presidente, não iremos aceitar esse veto. Não iremos aceitar a não subvinculação de 60% dos precatórios do Fundef. Precatório do Fundef é dívida antiga. Precatório do Fundef não é favor, é direito. Não iremos aceitar. E estamos aqui para dizer a todos os deputados e senadores, principalmente os que tiveram votos em Delmiro Gouveia, que ou derrubam o veto ou não terão votos. Professores, trabalhadores na rua, presidente, a culpa é sua. Protetor, as crianças do meu país. Eu sou dois. É matéria de tudo. Ensina a pensar de tudo. Vai pegar o conhecimento na sua.